Sem dúvida nenhuma, o aumento da utilização de bebidas alcoólicas e a negligência, principalmente depois desse consumo, geram lesões bastante graves, lesões ao volante, a não utilização dos cintos de segurança, ou então aventuras, por exemplo, subir em regiões altas, telhados, Quando a lajes. gente sobe, vai no telhado para fazer trocar telha, arrumar antena. Muita gente cai do telhado, Muita é gente isso? cai do telhado e isso também gera um aumento bastante significativo de lesões da coluna. Existe também uma campanha, né, com relação às quedas de altura, ou quedas principalmente do telhado, principalmente com a da utilização de equipamentos de segurança para isso, a chamada linha da vida, ou seja, cadeirinhas que fixam esse indivíduo durante essa atividade em uma linha, um cabo de aço que garante que, mesmo que aconteça um deslize, um tropeço, que essa pessoa possa ter, né, a sua vida eventualmente salva pela utilização desses equipamentos de segurança. Que é o que os praticantes de escalada utilizam, é isso? Na verdade, a linha da vida é um equipamento de segurança, é chamado linha da vida porque ele vai fixo, né, em um cabo de aço instalado em toda a estrutura, e é um equipamento que vai como uma cadeirinha, fixa a pelve desse indivíduo e com uma corda que se ancora nesse cabo de segurança. Então, existe Se uma a pessoa se tentativa. desequilibrar, Se a pessoa desequilibrar, ela pode até cair, mas ela a fica queda, presa pela linha exatamente, da ela fica vida. presa pela linha da vida.